Ministério Público Federal no Ceará vai ter um núcleo especializado para atuar em processos que envolvem corrupção. O núcleo será composto por 5 procuradores da República e vai ser responsável por processos criminais que tratem de corrupção ativa e passiva, desvio de verbas públicas e prevaricação. O Núcleo de Combate à Corrupção do MPF no Ceará também vai ser responsável por ações de improbidade administrativa relacionadas com condutas que causem prejuízos ao erário federal, enriquecimento ilícito ou que violem princípios da administração pública. Além das atividades processuais, o núcleo ainda vai estabelecer uma aproximação com outras instituições de controle, como o Tribunal de Contas da União, a Polícia Federal e a Controladoria Geral da União, para atuar conjuntamente em alguns casos. Ordena a atuação de todos os procuradores do Estado, aproximando esses procuradores dessas instituições e otimizando esse intercâmbio, essa troca de informações, gerando, portanto, uma atividade muito mais produtiva. Nós temos que nos tornar cada vez mais especializados nessa área e temos que otimizar a nossa atuação.